guys, como é que vocês estão? Espero que vocês estejam bem, galera. Hoje eu vou trazer aqui pra vocês Super Smash Flash 2. Esse jogo é basicamente um Super Smash Bros, só que ele pode ser acessado por browser. O que que é browser? É o navegador de vocês. Então vou deixar o link aí na descrição pra vocês poderem jogar, beleza? O jogo não é online, mas é totalmente grátis. É só vocês entrarem aí no link e vocês já podem jogar, cara. É só vocês terem Flash Player no navegador de vocês e já funciona, beleza? Então é o seguinte, vamos clicar aqui em Play. Por que que, panda, você... Por que que você tá jogando esse jogo aqui? Porque eu tô viciado no Super Smash Bros. De Switch. Eu ia até trazer aqui no canal, só que eu tô sem o cabo da minha placa de captura. Então, daqui a pouco eu devo trazer esse Smash. Mas por enquanto, enquanto a gente não tem, vamos jogar esse Smash Flash aqui, que ele é bem divertido também, beleza? Bom, primeira coisa que a gente vai fazer vai ser escolher um personagemzinho aqui. Normalmente o Link é muito bom no Smash Bros, né? A gente tem algumas cores dele, são as cores muito feias. Vamos colocar um personagem aqui no random e vamos colocar ele aqui no nível 8, cara. E vamos colocar, sei lá, uns 3 minutos de porrada, vai. Vamos lá, estão preparando. E colocamos ele num nível muito alto, na verdade, né? Porque eu não sei direito os botões, nunca joguei esse Smash Flash. Mas enfim, vamos lá, vamos ver se dá certo. E vamos que vamos. Ó, ó. Ih, rapaz, estamos apanhando já horrores pro Sonic aqui. Opa, errou. Toma. Ai, meu Deus. Toma, Sonic. Toma. Toma. Opa. Opa. E aí, Sonic, apanhou um tanto bom, hein? Tá, essa bolinha aqui, se a gente quebrar ela, a gente ganha um especial. Ó, o Sonic tá com especial, cara. Nossa senhora, ele usou especial. Eu tô usando a defesa. Ih, se matou, cara, tentando me matar. Que trouxão. Ai, ai. Socorro, Sonic. Sonic me surrou horrores. Ai, meu Deus, tá travando. Consegui me salvar, velho. Consegui me salvar. Ainda não acabou. Ainda, a gente ainda tem chance. Nossa, quase que eu soltei um porradão no Sonic. Toma. Vamos lá. Ah, eu ia atacar pra cima, cara. O estranho desse jogo é correr, cara. Correr é muito estranho. É, morri. Maldito Sonic. Cara, ele tá parado esperando eu fazer alguma coisa. Ele tá me ignorando. Ai, desgraçado. Caraca, ei, eu tava achando que eu era o Sonic por um momento. Que meu olho foi pro Sonic ali sem querer. Caraca, ele tá me surrando. Nem pensar. Ai, meu Deus. Meu Deus do céu, Sonic, calma. Calma aí, Sonic. Calma aí, calma aí, por favor. Ai. Ai, tá dando umas lagadas de vez em quando, cara. Não. Toma. Cara, eu queria pegar essa parada, mas não tô conseguindo. Opa, matei mais uma, beleza. Ih, ele chamou a estrelinha da Rosalinda. Ai, meu Deus. Ah, eu não vou conseguir voltar, cara. Que droga essa estrelinha, mano. Tá, acho que a gente tá empatado agora, se não me engano. Ah! Ele tá com a Pokébola na mão, mano. Ele chamou um Snorlax. Ah, ele não me deixa. Caraca, o Snorlax passou ali todo gigante. Ih, o Sonic se matou. Nossa, ele conseguiu sobreviver. Toma. Toma. Ai, desgraçado. Nossa, mano, é muito difícil de, acertar. Caraca, eu fui isolado muito forte, velho. Toma, Sonic. Ih, rapaz, vai dar empate, será? Vai nada, eu ganhei. Ah, moleque, ele caiu muito no final ali. Será que foi? Não contou. Ah, eu acertei? Acertei. Yes, ganhei. Easy. Maneiro, maneiro. Perfeito, galera, ganhamos a nossa primeira batalha aqui. E é o seguinte, a gente já pode voltar aqui pra escolher mais um personagem, cara. Vamos escolher um personagem aqui, sei lá, velho. Vamos ver como é que é o Naruto. Vamos ver como é que é o Naruto, deixa eu ver as skins dele. Nossa senhora,
Meu Deus do céu, que skin horrível. Vamos lá. Vamos lá de novo então. Espero que dê tudo certo. Vamos colocar no random aqui. Espero que dê tudo certo dessa vez. Quem que é esse, mano? Caraca, que personagem é esse? E o campinho é do Bomberman, mano. Ó, tô tentando fazer alguma coisa de Naruto aqui. Ui, a bomba aqui. Sai. Caraca. Nossa. Não morri. Tô vivão. Agora eu vou morrer. Caraca, essas bombas aqui são difíceis, hein, mano. Nossa, eu vou morrer muito rápido agora. Cara, que jutsu que o Naruto... Ah, eu tô pequenininho. Que eu paralisei? Caraca, ele me pegou ali. Toma. Cara, eu queria ver os jutsus que o Naruto sabe. Ó, eu posso jogar um Kagebunshin nele. Jogar um Kagebunshin nele, eu... Ó, carrega um Rasengan. Rasengan! Rasen Shuriken! Ai, meu Deus! Ih, ele morreu de novo! Ai, sai daí, a bomba! Ah, eu morri lá no fundo. Ai, meu Deus. Ai, nossa, eu bati meu joelho agora. Tá, aqui tinha uma poção de vida. Acho que ele ficou preso ali, por isso que eu não tava conseguindo andar. Vamos lá, vamos carregar um Rasengan, mano, pra acertar. Ah, eu soltei o Rasengan no nada. Ele me deu especial. Eu acho que ele me deu especial. Meu Deus, eu vou morrer muito. É, pronto, morri. Morri muito feio, né? Beleza. Eu tenho que lembrar os botões, cara. Mano, essa galinha, normalmente, ela é tão roubada. Tipo, você joga no seu inimigo e vem um monte de galinha, velho. Ah, eu morri de novo por causa da bomba, cara. Que? Ah, mano, eu vou perder essa. Bom, pelo menos vocês viram que eu não tô jogando no fácil, né? Eu tô com 8 de nível. Então, pelo menos esse mérito eu tenho. Toma lá, leque, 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 leque. Vou aumentar muito por cento dele só com esse leque aqui, mano. Ah, eu queria a pokebola que ele pegou, velho. Ah, ele jogou um Shroomish. Eu tô paralisado. Ah, não, de novo não. A bomba vai me matar. Meu Deus do céu. Esse campo é muito louco, velho. Caraca, eu tinha acertado ele e ele ignorou o meu ataque. Ah, cara, de novo. Aí a bomba aqui. Toma, pronto, matei. Pelo menos essa, né? Aí, eu tô com a espada Jedi aqui agora. Ih, eu vou perder muito, velho. Porque eu fui isolado muitas vezes. Ah, que saco. Que maldito. Caraca, velho, vai ter até ali, ó. Eu me suicidei duas vezes por causa da bomba. Aí, ia dar mó empate, velho. Que agonia. E bom, como o nosso canal é de Pokémon, vamos escolher o Pikachu, né, mano? Se a gente não escolhesse o Pikachu, não tinha por que a gente tá gravando esse vídeo, né? O nosso canal sendo de Pokémon. Olha lá, o nível máximo é 9, a gente tava no 10. Então a gente tava no nível alto, né? Vamos ver se o Pikachu é bom. Vamos colocar um estádio random aqui também. E vamos que vamos. E Samus? Rapaz, Samus é... Normalmente é... É braba. Toma. Toma. Olha lá, vamos lá. Tem como a gente descer aqui, não? Ai, que desgraçado. Tem esse Thunder. A gente pode usar. Opa, tomou um choquinho aí. Ih, é pra entrar aqui. É pra entrar aqui. Sai! Samus idiota! Para! Deixa eu ficar em paz, velho! Caraca, que... Que insuportável essa Samus. Nossa, eu morri, velho. Meu Deus, que raiva. Vem cá, Samus. A gente pode pegar esse negócio aqui também. Toma. Caraca, ela não morre, né? Samus é imortal. Cara, que desgraçada.
Caraca, e o raio que não cai? Eu já tô pra morrer de novo. Ela chamou o Kuririn com o Kienzan ali, ó. O Kienzan atravessa o chão! O Kienzan atravessa o chão, velho! Nossa, mano! Nossa, velho, que chato! Meu Deus, o Kuririn é insuportável! Caraca, a gente não consegue matar nunca. Aí, travei. Travei, e aí? Vem, vem. Ele não consegue vir aqui, é sério? Ah, agora a gente morreu também, né? Um tapa pra gente morrer. Ah, cara, pelo menos uma vez a gente tem que isolar a Samus, cara. Cara, eu tô apertando os botões errado. Opa, joguei pra cima ali muito forte. Tomou um raio. Opa, matamos uma. Boa. Pelo menos essa. Essa chuva de ácido fica rolando, né? Opa. Toma. Mano, toma raio então. Vai ficar aí, vai tomar raio. Vai tomar raio. Se ficar aí, vai tomar raio. Toma raio. Toma. Toma. Vou jogar uma bolinha de choque aqui. Outra bolinha de choque aqui. Ó, chuva de ácido. Sai daqui, sai daqui, sai daqui. Sai daqui, Samus. Vai embora, mete o pé. Acertei uma pistolada nela ainda. Toma. Ah, desgraçada. Toma raio. Se chegar mais perto aqui, vai tomar outro raio. Ai, o tempo tá acabando. Vem logo, Samus. Vem logo. Ah, eu não sei se vai dar empate, cara. Acho que eu vou morrer, vou perder. Ah, cara, foi muito quase, velho. Que isso? As mortes que eu dei nela não contaram. Olha só que roubado. Esse jogo tá me roubando. Vocês viram que eu matei uma vez, não foi? Ah, mas enfim, galera, esse aqui é o Smash, Super Smash Flash aí pra vocês jogarem. Vocês vão ver que eu jogo melhor no Smash Bros de verdade, beleza? Mas tá aí, se vocês quiserem jogar, o link vai estar aí na descrição, beleza? Então é isso. O vídeo vai ficando por aqui. Se vocês gostaram, deixa aquele like, se inscreve no canal e divulga pros seus amigos pra ajudar o canal a crescer, beleza? Então é isso, valeu e falou!